Nem sei porque... Espero que estejam. Os salteadores comem tudo que tem a quatro patas. Eles roubaram os cachorros das pessoas para comer. Prenderam eles numa colina e escuto eles latindo às vezes. Você tem que salvar esses cachorros, chefia. Thank you.
aqui é Grace. Aí, você. Valeu por essa. Você é visitante, hein? Dizem que os salteadores não estão muito felizes com você. Ótimo. Já estava na hora de vocês jovens partirem para cima. Meu nome é Grace. E se eu não fosse tão cega, estaria lutando ao seu lado. Posso ter ficado um pouco mais lenta, mas ainda estou fazendo bom uso das minhas mãos. Quando percebi que não podia mais mirar e atirar como antes, criei uma arma que nada disso faria diferença. Na verdade, ela tem inspiração em algo que eu preparei. Só fiz umas modificações. Se eu não fosse tão modesto, eu diria que ela é a melhor arma de Hope County. O único problema é que os salteadores roubaram ela e levaram para o velho pátio de trens. É lá onde eles juntam tudo o que roubam das pessoas daqui. Não vai ser fácil, mas pode crer, a recompensa vale o risco. Vá pegar a arma, tome de volta os suprimentos que eles roubaram e acabe com todos os imbecis que se meterem no seu caminho.